She likes glamour, runway, style, fame. She likes fashion. Esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação da Santa Lola com muitas novidades, peças super bonitas e diferentes num editorial que nós gravamos dentro da loja. Em seguida, Capuani, também com peças maravilhosas da nova coleção que acabaram de chegar. Muita coisa da 24/7 e também da Bob e da Animale. Peças maravilhosas que você só encontra na Capuani, aqui em Foz do Iguaçu. Em seguida, SCA também participando do programa. Nós conversamos com o Fernando, que é diretor da marca, e ele esteve alguns dias atrás em São Paulo, numa convenção, e aí mostra e fala das últimas novidades, dos lançamentos especiais que você só encontra também na SCA. A arquiteta Luciana Zamek participa do programa para falar sobre iluminação. É isso mesmo, você tem que ter um cuidado todo especial na hora de fazer a iluminação comercial, residencial, enfim, o tipo de iluminação que você quer no seu ambiente, porque isso define o clima, o estilo da sua loja, do seu escritório ou da sua casa. Uma conversa super interessante e esclarecedora que vale a pena você conferir daqui a pouco com a Luciana Zamek no nosso quadro de arquitetura. A Via Vai também com novidades, muita coisa bonita. Nós temos um editorial mostrando as últimas novidades do que a loja recebeu e daqui a pouco você confere no programa. O que encerra o nosso programa é o desfile da Prada, no masculino, que é esse que você está vendo. A Prada é uma das marcas mais modernas e arrojadas. Eu adoro a Prada e esse desfile veio com uma coleção luxuosa que você vai conferir para encerrar o programa. Mas a gente começa com a Santa Lola.